Mostrar como funciona o Kaluash, calendário, na criação Bereshit, Gênesis 1:14. Temos aqui o primeiro código chamado Código 7. Lua nova no dia 4, quarto crescente no dia 12, no dia 19 lua cheia, no dia 27 lua minguante. O segundo código é o Código 5, fazendo o mesmo trajeto, 4, 12, 19, 27. Não muda. Nós temos aí o código mensal, são aqueles que estão na numeração, na coluna 7, tá? São os códigos mensal, a primeira fila. Esse passo o código 3, trazendo o mesmo círculo lunar, 4, 12, 19, 27. Aí vem o código 1, esse é o código que entrega para o código 6, que tem o mesmo trajeto, 4, 12, 19, 27. Veja bem que a simbologia desse calendário, maravilhosamente, ela não muda nem aqui nem lá em cima. É o ciclo do planeta Terra. O que ele faz lá, faz aqui também, na numeração. 4, 12, 19, 27. Essa é a data de nascimento da Lua e vai se concretizar também da mesma forma. Aqui no fim da primeira etapa, né, terminando o código 7, ela vai voltar de novo para repetir o 7, porque a contagem só tem 7 meses. E é isso que ela vai e volta de novo para repetir. Então nós vamos repetir agora os códigos de novo, a partir de novo do código 7, né, onde todos vão ver, está aí. Fazendo o mesmo roteiro, 4, 12, 19, 27, porque quando ela terminou, no código 2, foi na metade da semana também. Então tá aí, código 5 de novo, fazendo o mesmo roteiro. E vai voltar para repetir também o código 3, tá? Esse é o código terceiro, trazendo o mesmo trajeto. Não muda, código lunar não muda. Tá? 4, 12, 19... 27, tá bom? Esse é o círculo, que esse círculo pertence a 7 círculos do planeta lá no alto e faz a mesma, o mesmo sistema faz aqui, ele não se contradiz. Terminou agora com 7 mais 5, 12, né? O ano terminou e vai começar agora com mais dois códigos que fica da repetição, código 4 e 4, e o código 2, eles não repetiram no ano anterior, aí eles ficam aqui para começo. Começou no código 4 e nós vamos vendo aí o mesmo trajeto, 4, 12, 19, 27, não muda. E agora nós vamos apresentar o calendário gregoriano. Esse foi criado pelo Papa Gregório em 1582, ele modificou o gabarito do calendário lunisolar. Não foi uma criação, uma modificação. Foi isso que ele fez, modificando
aí o código do calendário dele, exatamente, olha o que acontece. Aí era o código 7, veio o código, ele botou o código 3 no lugar. Você olhando para o código 3, você encontra a coluna 7 já no número 3. E assim você vai observar que olha a mudança aí. Quem fica embaixo é o código 7, porque ele fez uma reversão no calendário. Outro, o círculo de lua dele não circula igual ao calendário lunisolar. Olha aí, repetindo mais uma vez o código 7. E agora, depois do adultério de 31 que ele colocou embaixo, não volta mais. O calendário dele não volta para a coluna 7. Nunca mais. E o que eu faço agora? Veja bem, eu não coloquei mais as luas, porque não adianta, aí se perde no tempo. Não vai bater certo. Então, para não haver confusão, não coloquei mais. Só no começo que eu coloquei para mostrar que esse calendário, ele começa com a lua cheia no primeiro dia do mês dele. Mas no original não é assim. É uma lua nova, que é a lua toda escura no dia 4. Esse é do calendário original. Então, esse calendário aqui é o calendário da confusão. Mas quem olha para ele e olha para o calendário lunar, vai admitir que os dois se identificam. É claro, o gabarito é o mesmo, só foi trocado. Ele colocou o código 3 no lugar do código 7, colocou uma lua cheia no primeiro dia do mês, né? E também na semana dele, e assim fez a confusão. Nós estamos aqui vendo outubro, e no calendário de Gregório, dois meses tem 5 luas. Não existe isso. Na realidade, são 4 estações de lua em cada mês. Foi feito pela mão daquele que não erra. Então aqui você está vendo, ó, calendário de Gregório. É, muitas vezes ele dá até 4 repetição, como está aqui mostrando. 4 vezes o código 7, 3 vezes o código 4. Uma vez o código 3, 3 vezes o código 2, não existe essa. Aqui são as repetições de código, não pode. Só pode repetir 2 vezes e nem todos os códigos. Os últimos não repete, tá? Por isso que eles ficam para o próximo ano. No calendário lunisolar, tá aí o círculo. Nossa, é esse aí. 12 meses de 30 e ao miolo, que é dia, né, do popular. 360. E assim você vai lendo e você vai entendendo. Vamos estudar com afinco.